Sr. Professor Agostinho da Silva, muito boa noite. Boa noite. Eu sei que o professor disse numa entrevista que não gosta de monólogos. Vamos tentar fazer desta conversa um diálogo. Para começar, eu gostava que o professor esclarecesse a nós dois e também à opinião pública a sua teoria de que os alunos devem começar a ler a partir dos 13, 14 anos. Não acha que essa teoria vai aumentar um bocado o analfabetismo em Portugal, que já é elevadíssimo? Primeiro, e deixamos a discussão para outra vez, não sei se é bom diminuir o analfabetismo em Portugal ou não. Que as pessoas que queiram ler aprendam a ler e que se trate primeiro de saber por que razão é que os analfabetos são analfabetos porque não aprenderam a ler. Se foi por motivos económicos, se foi por motivos de distância, se foi porque estavam trabalhando noutra coisa qualquer. Para imediatamente, antes de ensinar a ler, pôr toda essa gente com a capacidade económica e livre de quando quiser aprender a ler aquilo que lhe apeteça. E depois com uma continuidade. Para que depois não aconteça, como acontece noutros países que não são Portugal, países desenvolvidos, que as pessoas são tão absorvidas pela vida, ou por qualquer motivo de outra espécie, que desaprendem de ler aquilo que aprenderam antes. De maneira que ensinar a ler sem ter a certeza de que a coisa continua, não vale a pena. Uhum. E talvez também seja preciso considerar analfabetos muitos daqueles que só sabem ler, e que não sabem mais nada se não ler, e que muitas vezes leem e não entendem o que leem. De onde é que não se pode falar de ensinar a ler só e depois parar? Hein? Além disso, quando eu digo que os alunos, ou gente jovem, às vezes é por 12, 13 anos e tal, tenho já um desmentido. Ontem encontrei um que quer ler e tem 5. É? Então acontece que as pessoas não têm todas a mesma idade. Têm a mesma idade no registro de nascimento, tirar no código do registro civil e essa atrapalhada toda, não? Mas o resto não. A gente já nasce velha e a gente fica sempre nova. Não. Ah? O professor, então acontece que realmente a experiência que se tem feito, curiosa, na Checoslováquia, por exemplo, gente aprendeu, classes inteiras aprenderam a ler com muito gosto aos 13 anos, mas não foi por terem 13 anos, foi que veio para um deles uma carta que toda a gente queria saber o que tinha dentro e o professor se recusou a ler, eles que aprendessem, e eles aprenderam a ler. Então, desculpe, senhor professor. Tem ler quando a pessoa quiser ler. Quando quiser. O que é absolutamente absurdo é pegar no menino, vai para a escola, e quer aprender o que é formiga, ou como morde-aranha, ou qualquer coisa assim, ou como lança-papagaio ao ar, e não lhe ensinam. O que ensinam é ler coisas com uma mecânica que ele não entende de maneira nenhuma. E o desgraçado começa logo a ficar com a cabeça cúbica, em lugar de redonda, que depois conserva até ao fim da vida. E é isso que é preciso modificar. Então, Sr. Professor, como é que seria para si o sistema de ensino ideal? O meu querido amigo, seria uma porta... Não é meu, não foi inventado por mim. Não. Foi inventado por uma analfabeta. Segundo pensa. Meu amigo, foi inventado por uma analfabeta. Diga, boa escola era aquela que tivesse uma porta bem aberta para, me dizia ela, eu entrar lá e perguntar o que não saiba. Eu, então, diria que toda a escola devia ser um lugar com porta aberta para toda a gente, menino ou grande que quisesse, entrar e perguntar o que não sabia. Se um entrasse e quisesse aprender a ler, aprendia a ler, hein? Mas se não quisesse aprender a disparar pistola ou a montar automóvel ou qualquer coisa assim, vamos a isso também. Sei que hoje ainda não se pode fazer isso. E muita gente, quando eu falo nessas coisas, digo que eu quero começar isso amanhã. Não, de jeito nenhum. Temos que dar tempo ao tempo. E dando tempo ao tempo, como muita gente hoje é obrigada a ler, tem que ler, para que depois entre no nosso processo de produção, que tem que continuar no mundo, isto é, todos nós entramos em serviço militar. Hein? Muita gente julga que não, que está no serviço civil, coisa nenhuma. É soldado da arma de produção. Mas, portanto, não concorda com o atual sistema de ensino em Portugal? Meu querido amigo, tem que concordar como hoje você, que ainda tem regimento, tem que concordar que eles marchem com o passo certo, porque senão a coisa não funciona. Desde que continuamos com o mesmo sistema de produção e temos que continuar ainda por muitos anos, é muito bom que haja isso e que haja logo um sistema paralelo. O que é preciso é começar a montar, ao lado da escola oficial, que pode garantir emprego, uma escola, digamos, marginal, ao lado, à parte, para a gente que se quer arriscar a não ter emprego. O menino deve ser livre de explicar lá a coisa, querer ou não querer, ter emprego, colocação no futuro. Quando hoje, no 12º, eu nunca chamo o 12º, sabe? Digo sempre o 12º, porque me dá assim mais ideia de uma vindima que se faz e fica sumo e tal.
quando se faz o 12 e depois se não entra na universidade, eu digo, ou a pessoa que queria entrar na universidade ia entrar na universidade para ter emprego no fim, um diploma e uma colocação, ou ia entrar para saber alguma coisa. Como evidentemente em todas as escolas e nas universidades também, há professores que só estão lá para ganhar dinheiro no fim do mês, e outros é realmente para investigar coisas, fazer a ciência avançar e ensinar muita gente, e esses são em geral o maior número. Então, se um aluno não pode entrar na universidade, porque já está tudo lotado, ele não pode entrar, é a lei do mercado, mas ele ia para pegar emprego, e importa um pouco. Ele estava jogando na lei do mercado e a lei do mercado o apanhou. Agora, fico com pena daquele que queria entrar, não para ganhar dinheiro com a biologia ou a matemática que aprendesse, mas para se desenvolver, para ser em matemática ou em biologia. Então foi para isso que eu disse este ano a alunos, a colegas vossos, acho que foi na escola secundária Camões, que se algum desses ficasse reprovado, não pudesse entrar na universidade, combinássemos que espécie de universidade é que se fazia para ele. Nessa altura, tendo ele que dizer que espécie de universidade queria. Então se criariam universidades novas, a gosto do aluno. O que acho que seria uma experiência bem interessante. Mas vocês iam dizer outra coisa qualquer. Ora, é essa do aluno querer alguma coisa. Não acha que os alunos têm a obrigação de decidir a sua vida profissional muito cedo? Por exemplo, quando entram para o nono ano, de escolaridade, os alunos têm logo que optar, ter uma opção. Não acha que é muito cedo? O aluno arrisca a vida muito cedo, eu acho. Também, pode escolher à vontade. Qualquer pessoa pode escolher à vontade em qualquer idade. Depois, suponha vocês que ele foi para uma área que obrigava a matemática. Uma coisa científica que obrigava a matemática. Faz a experiência e acha que ele não é realmente um matemático. Vai ter que mudar. Então, faça favor, mas muda. Mas perde um ano, seu professor. Meu grande amigo, a vida é também para perder anos, não é só para ganhar. Que negócio é esse? Hoje toda a gente está com a mania de viver o mais depressa possível, para ganhar dinheiro o mais depressa possível, para meter no banco o mais depressa possível, sim, e depois muita gente espera que um dia venha um Collor, como veio no Brasil, e caça o dinheiro todo do banco. Mas é que é correr para quê? Para um dia perder tudo de uma sentada, como perdeu aquela gente toda no Brasil? Não é. Temos que dar tempo ao tempo. A vida tem que se viver calmamente. De vez em quando ela dá uns empurrões, tem que andar um pouco mais depressa. Mas isto não deve ser a norma. A norma deve ser viver a vida respeitosamente. É uma coisa extremamente complicada, extraordinária, quando vocês entrarem nessas coisas das filosofias, já não digo das biologias, mas das filosofias e tudo isso, vocês vão ver que a vida merecia um extraordinário respeito. É evidente que como a população cresceu depressa demais, as coisas têm que se precipitar para haver comida para essa gente toda. Mas apesar disso, todos nós que podemos, devemos andar devagar, ritualmente, respeitosamente. Sabe como é? Vocês já repararam como hoje as pessoas comem? À pressa, à pressa, à pressa. Encostadas à boca. Sem nenhum ritual de comerem. Por isso mesmo, pressa. Sr. Professor, então, já reparou, de facto, considera o ritmo atual de vida das pessoas é bastante rápido, corre tudo muito... Felizmente em Portugal bastante não é assim tão acelerado rápido como isso, não é? Felizmente, por enquanto. Deixa o alemão ser rápido. Por enquanto. Deixa o japonês ser rápido. Eles que vão rápido gostam de trabalhar muito e trabalhar mais do que outros. Mas o seu professor... Vamos nós a outro ritmo. O seu professor afirmou recentemente que gostaria de fazer com que as pessoas olhassem para dentro de si mesmo. Pois. Mas acha que as pessoas com este ritmo de vida se lembram de olhar para dentro de si mesmo? Tem tempo. É como em São Paulo. Quando vocês um dia forem a São Paulo, vocês vão reparar que é impossível andar em São Paulo reparando para dentro, porque há sempre gente empurrando atrás porque quer passar à frente, não é? Então, com coisas que se fizeram no mundo como São Paulo, ou coisas desse género, cidades enormes, estão deitar por fora, que já não aguentam mais gente, a pessoa é submetida a uma vida que não é natural, que não é vida. É uma artificialidade em que toda a gente está metido e um dia rebenta por si própria. Essa gente julga que é a vida que vai continuar exatamente assim, não. Estoura. Quando vejo fazer cálculos como é que o terceiro mundo paga as dívidas, são bilhões de bilhões de contos, não é? Nunca ninguém vai pagar a ninguém, nunca. Coisa nenhuma, não arrebenta tudo, não é? E as pessoas vão ter uma vida para que a maior parte não está preparada porque não aprendeu a natureza da vida e não assimilou a natureza da vida. É evidente que vocês que estão numa altura em que coisas ainda existem têm que submeter a um certo número de preceitos, não é? Mas felizmente as escolas, até em Portugal, e com que é êxito,
as escolas estão criando, a par daqueles, que têm que observar o currículo, que gostam disso e que querem avançar, já lançou os clubes, os círculos de trabalho vários, em que a pessoa pode escolher, em que o aluno pode escolher aquilo que quer e se embriaga nisso e continua. Então, provavelmente, essa parte das escolas é que vai aumentar mais. Mas tudo depende do ritmo da vida, acelerado ou não. Do ritmo de desenvolvimento, quero dizer, da vida. Não é? Vamos ver como professor, é. Neste momento há um tema muito polémico para os alunos e também para os pais, que é a PGA. O professor acha que a PGA vem melhorar a situação dos alunos ou vai transformá-los na pobre gente abandonada, como o professor diz? Eu acho que é a pobre gente abandonada. Porque realmente, que coisa é essa de cultura geral? Não sei o que é. Há a cultura de cada pessoa. Então, podia-se inventar qualquer coisa, pega aí num papel e faça aí, escreva qualquer coisa. E depois ver por aquele papel que a pessoa escrevia, se ele tinha alguma espécie de cultura que lhe desse para ele entrar na universidade ou não. Uhum. E se o sujeito pegasse no papel e disse, não quer escrever coisa nenhuma, quer ouvir o que se diz na universidade, passava distinto. E ter condições logo da mesma. Sem fazer prova nenhuma. O que tinha mostrado que era bastante inteligente para não se querer submeter àquela porcaria do PGA e entrar direto na universidade. E depois, se não desse certo na universidade, pôr fora. E o que se tem que saber é porquê que não há universidade para toda a gente. O que é que falta? Falta um metro quadrado, falta barracão, é isso? Falta professor. É. Eu acho graça. Diz, pois falta, porque não há bastantes doutores para construir uma universidade. Meu amigo, se eu no Brasil me tivesse obrigado a escolher doutores para fazer a Universidade da Paraíba, a Universidade de Santa Catarina, a Universidade do Brasil e outros institutos noutras universidades, eu não tinha feito nada. Entrou quem havia, entrou o que havia. E deram todos muito bom trabalho, porque lá se desenvolveram. Você sabe uma coisa que me aconteceu na Paraíba? Fui chamado para ensinar a Geografia Humana, quando eu tinha sido chamado para ir lá, ensinar a Literatura Portuguesa. Porquê? Porque tinha havido lá um engano qualquer, não tinha... tinham julgado que aquela cadeira era no outro ano qualquer, e o que havia é Geografia Humana. E não havia professor de Geografia Humana. E o diretor perguntou, você não é capaz de dar Geografia Humana? Dou tudo o que o senhor quer com 24 horas de antecedência. Não? Uhum. Arranjei um bom manual, estudei a primeira lição. Os alunos eram o secretário do governador do estado e a mulher dele. No fim do ano, os três sabiam bastante bem Geografia Humana. Depois é que veio um professor português, um grande professor de Geografia Humana, Mariano Feio, que lhe mostrou o que é efetivamente Geografia Humana, levando-o para o estado, mostrando o que havia a fazer neste ou naquele ponto. Mas naquele momento nos desembaraçámos. Quando se tem que realmente fazer alguma coisa e desembaraçar, a gente se embaraça de qualquer jeito. Há aquela história do homem que sentiu o automóvel afrouxar, o movimento, as rodas bambearem, etc. Parou, foi ver o que era, tinham caído os parafusos de uma roda, todos eles. Ele estava, era já de noite, não sabia, olhou para o lado, havia lá uma coisa que dizia clínica psiquiátrica. Olhou para cima, estava um à janela na clínica psiquiátrica, disse que era lá dentro. Mas o homem de cima, a essa altura, chamou e disse-lhe, tira um parafuso de cada roda e ponha nessa. E ele disse, eu a julgar com você que era maluco. E o outro disse assim, maluco sou, que não sou, é estúpido. Pois, isso é uma grande solução para muita coisa. Sr. Professor, outro problema que preocupa, não é um problema, é uma obrigação que preocupa bastante os jovens, é o cumprimento do serviço militar. Eu reparei que ao longo destas conversas vadias, o Sr. Professor faz frequentes comparações e fala bastante de exemplos militares. Que papel assume para si o serviço militar na vida de um homem? O serviço militar, na Marinha, ou na Aviação, ou no Exército, sim, para mim, pode inculcar no homem, introduzir dentro alguma coisa que ele pode não ter, que é a disciplina, e o verbo cumprir. O serviço militar significa cumprir. E vocês bem sabem que se alguém fizesse treino de cumprir, suponhamos que lhe dava outro nome qualquer, treino de cumprir, quando viesse para a Terra, muita repartição, muito serviço, funcionaria muito melhor do que funciona. Então, no serviço militar, o importante é o cumprir. Enquanto há estados de conflito no mundo, em que de vez em quando se tem que empregar a violência, a força, possivelmente haverá alguém sempre inclinado a tarefas dessa. Mas já em muitos países, o serviço militar, como vocês sabem, é voluntário. E parece que há uma possibilidade, estudada já, de se fazerem dois serviços, o serviço militar e o serviço civil. Não é? Mas o serviço civil, sempre amparado ao militar, para tal história do verbo cumprir. E então, aí, podia-se escolher.
quem não quisesse ir mesmo para o serviço militar, pode haver curiosidade. Pode haver uma curiosidade até histórica. Aprendendo lá a estratégia, ou a tática, ou o tipo de arma, a gente entender como é que foi para trás a história militar do mundo. Então, o que seria muito interessante era fazer as experiências de adaptação de serviços militares à vida civil. Serviço de saúde, por exemplo, que é muito bom em quase todos os exércitos, em quase todas as forças armadas. Ou, eu às vezes digo aos amigos, desde pequeno que eu ouço falar a amigos meus e parentes que eram militares, nos benefícios trazidos pela cooperativa militar. Suponha vocês que estendia a cooperativa militar a todo Portugal. Se aquela gente estava satisfeita por comprar mais barato e não sei o que mais, talvez Portugal pudesse ficar satisfeito por comprar também mais barato. Há muita coisa a estudar nisso. Não é a destruição do serviço militar que importa. É como é que serviço militar e serviço civil e comunidade civil se podem coordenar, se podem casar e viver uma vida que, em que haja cumprimento das coisas e, ao mesmo tempo, a habilidade de criação, como vocês sabem, é mais rara no serviço militar e está com os comandos sobretudo, não é? Sr. Professor, eu acho que há uma dúvida em certos alunos da primária e mesmo eu também tenho essa dúvida. O professor diz que Portugal foi feito de uma fraude ao Reino de Castela. Eu ainda não cheguei a perceber se foi mesmo uma fraude ou se foi um acordo combinado. Não foi. Eu não chamaria fraude. Foi uma deslealdade ao Reino de Castela. O Afonso Henriques, por ser filho de uma infanta, tinha as relações com o avô, naturalmente, toda essa história. Não é? E ele estava ali para cumprir um serviço, por ser vassalo, do Rei de Leão. Mas, evidentemente, que os portugueses, logo de princípio, acho eu, e é uma coisa estranha para Portugal, logo de princípio eles tinham descoberto que havia um país a construir na península, que era Portugal. E imediatamente começaram isso. E o Afonso Henriques tinha uma mania, que infelizmente se perdeu hoje. Hoje quem quer fundar uma coisa tem que ir logo ao notário e fazer um ato judicial, etc. O Afonso Henriques não serve para isso. O Afonso Henriques foi fazer de Portugal. E quando ele já estava bastante grande para o notário não recusar, é que ele foi ao notário, não é? E o notário, perante aquilo, deu a licença necessária. E então, e ainda é possível, que essa coisa não sabemos bem, que na dita Batalha de Ourique, tudo tivesse sido uma habilidade do Afonso Henriques e da sua gente. O que aconteceu na Batalha de Ourique? Eles venceram Reis Mouros. Vocês sabem, não sabem bem onde foi a Batalha de Ourique, nem nada disso. Mas venceram 5 reis mouros e a vitória pareceu tão espantosa aos soldados, a toda a tropa que ia, que eles imediatamente proclamaram Afonso Henriques rei de Portugal. Porquê rei? E aí há uma coisa de diferença entre o que se chama rei e o que se chama presidente de uma república. O presidente de uma república é aquele em que o povo delega poderes seus. Qualquer homem do povo podia ser presidente da república se fosse eleito. Mas delegam todos em quem acham que é melhor do que eles todos os poderes que têm. Mas quando os portugueses diziam rei, por exemplo, nesse caso, proclamar rei o Afonso Henriques, porque acharam que o Afonso Henriques tinha poderes. Ele, além dos que cada um dos soldados ou dos militares que estavam lá tinha, para ter conseguido uma vitória daquelas. Proclamaram rei, isto é, declararam que ele tinha poderes superiores ao de qualquer cavalheiro que estava ali. E então, parece que foi assim, mas pode ter havido uma combinação entre todos para ser assim. Exceto os coitados dos reis mouros que ficaram debaixo, não é? E ele lá foi ao rei dizer que tinha sido proclamado rei, agora que havia de fazer. Oh, e o rei dizia, não teve outro remédio, só aceitar. De certo que havia algo de muito forte além dessa fraude, porque o que é um facto é que esse reino chegou aos nossos dias. Não há fraude. Sim, essa deslealdade. Não dizemos fraude. Houve uma habilidade diplomática. Exatamente, uma habilidade diplomática que usaram os portugueses para 250 anos terem ultrapassado o meridiano de Tordesilhas, violando tudo que tinham jurado ao Papa e ao Rei de Espanha. Então, a descoberta do Brasil é outra fraude. Diga, não é fraude. É uma habilidade diplomática. Pois é, é uma maneira de fazer as coisas. Você sabe o que é que as pessoas chamam de fraude? É quando a coisa não dá certo, quando a polícia apanha. Porque quando a polícia não apanha, é um bom negócio. Então foram bons negócios. Diga? Foram bons negócios a descoberta do Brasil. Eu acho que Portugal foi um excelente negócio. Mas está para a perder, nós e para o mundo. A partir de um certo momento perdeu tudo. O que é que perdeu? Perdeu o quê? Isso? Portugal? Tinha poder sobre o mundo e está a perdê-lo. Mas é bom perder os poderes. Acha que sim? É bom não poder mandar em gente. Não, Portugal não perdeu coisa nenhuma.
Portugal não perdeu a língua, não deixou de falar português. Está a perder. Na verdade, está a perder como? No Brasil, cada vez há mais destaque. Não, engano. No Brasil, sabe-se melhor português do que sabe em Portugal. Porque se fala português mal. Igual fala-se a este, mal. Fala-se mal porquê? Eu acho que se fala mal. Mal é como o homem que traz o monte diria quando ouve dizia leite, no Brasil, e queijo. Dizer no Algarve é a mesma coisa. Então fala-se mal português no Algarve ou fala-se mal em Trás-os-Montes? Onde é que se fala bem? Em Coimbra? Dizem onde sim. Se diz tanta asneira ao mesmo tempo? Isso é que é falar mal português. Bom, mas eu acho que o seu professor referiu de facto essa habilidade diplomática. Mas não haverá algo mais além dessa habilidade diplomática para manter um povo unido, uma cidadania ao longo destes anos todos? Em Portugal. Ao longo destes séculos que todos, que ainda hoje se mantém. Claro que havia. Havia em Portugal uma coisa extraordinária, que era a vontade de construir alguma coisa que fosse um modelo para o mundo futuro. E construir o Brasil. Né? O que é que eu digo? Vocês, e aí toda a gente julga que vai ser o mundo futuro? Vai ser um mundo de todos os, a população de todos os continentes misturada com a população de todos os continentes. A qualquer parte onde as pessoas vão hoje, dizem, havia lá muito gente amarela, muito chinês, muito japonês, não sei quem, etc. Então, um dia, com as imigrações sucessivas, facilidades de comunicação, as crises que surgem nos países e que levam à imigração, por exemplo, a natalidade negativa na Europa vai levar a muita imigração de gente para a Europa. De onde vem essa gente? Vem da África, vem do Oriente, porque índio que vier do outro lado da América, já do Oriente veio, não é? Então, Portugal montou no Brasil o modelo do que vai ser o mundo futuro. E quando as pessoas duvidam dessa coisa, né? Até é cómico quando as pessoas dizem que eu sou utópico, quando dizem que o português... Primeiro não sabem português, não é? Julgam que utópico quer dizer impossível. Quando utópico só quer dizer que ainda não há em lugar nenhum, não quer dizer mais nada, não é? E já há num lugar, já há no Brasil, não é? E vai suceder isso em todo o mundo. Então o senhor professor crê que, de facto, o mundo futuro vai ser... uma imagem do que se passa no Brasil atualmente? Mas e uma imagem, quer dizer, muito melhorada. Porque no melhorada, Brasil não fazem coisas muito fáceis. 60 milhões de pessoas vivem à beira da pobreza. Exato, eu espero que e seja melhorada é 140, essa imagem. Não é? Pois, então não queremos modelos desses para ninguém. Eu acho que não. Com criança abandonada. Criança vivendo maltratada na miséria. Como há também em Portugal. Uf. E em toda... Na adiantadíssima Inglaterra, na civilizadíssima França, etc. E na Alemanha também muita criança maltratada, abandonada, recolhida de qualquer jeito. Não, isto não vai, isto não é assim. O Brasil é o modelo do futuro quanto à mistura de populações e ao gosto de se encontrar um dia uma cultura que, sendo geral, respeita a cultura de cada um. Porque nós todos somos, nós três que estamos nesta mesa, somos todos diferentíssimos de um dos outros, não é? Mas cremos que é uma possibilidade de entendimento e depois que cada um conserve a sua cultura especial e humana, porque é o único a poder fazer no mundo, o único, não é? Quase devia haver direito, os códigos, etc., para cada pessoa, porque cada um é diferente do outro, não é? Por enquanto temos que ter esse direito humano e essas leis todas, porque ainda temos que estar, de alguma forma, semelhantes uns aos outros para nos podermos entender. Mas o ideal é que um dia tenhamos tal liberdade que cada um possa ser verdadeiramente aquilo que é. Isso é que é o ideal na vida. E então eu gostaria de saber se tem alguma mensagem especial para os jovens portugueses. Eu tenho uma mensagem que não é especial, mas geral para toda a gente. Diga. Quando tiverem alguma curiosidade de alguma coisa, façam o favor de satisfazer ao máximo. De maneira a tornarem-se peritos nessa área de curiosidade. Sabiam que o sujeito quer saber como é que se somam algarismos, não é? Vai avançando. Quando chegar ao fim, ele está todo aflito com a matemática moderna, que já não se entende quase nada, e como é, e onde vai ter, e é possível, não é possível, etc. Portanto, o que eu quero de todos os portugueses é o seguinte, que sejam curiosos. E que a organização em sociedade possa ser de tal maneira que eles possam satisfazer essa curiosidade completamente. E não para ganhar dinheiro, não para fazer figura, mas para ganhar cargos, mas para ser plenamente aquilo que é. Alguma coisa que ele sinta que o está desenvolvendo na mensagem única que ele tem que dar no mundo. De maneira que a minha mensagem para qualquer aluno de qualquer escola é: faça favor de cuidar da sua mensagem, não é da minha.
A minha, pois, é só para dizer, cuida da sua. Porque essa é que tem importância, não é? E a mensagem será a vossa na medida em que for o mais diferente que for possível da minha, ou de qualquer outro, não é? Porque senão para que duplicados no mundo? Não é preciso. Para isso inventaram os carimbos. Nós não somos carimbos de ninguém, não é? Muito obrigado, Sr. Professor. Nada, eu é que sou obrigado a vocês. Obrigadíssimo.